meus amigos. Acabei errando lá na primeira curva, igual eu errei na volta anterior. Pega pra mim o ventilador. Vou buscar. Só o lado de cá, o lado de lá sempre tem mais. Acabei dando uma errada na frenagem. Demorei pra frear.
9, eu freiei antes e não batei 4. Aqui na freadinha mais leve, batei 4 e lá do pé de novo. Eu insisti na quinta e perdi um pouco de linha. Tem que me atentar com isso. Vê a raladinha no muro que eu dei desse lado de novo. Não ouvi. Vai lá ver a raladinha que eu dei no muro desse lado de novo. Caralho, aí sim, porra. Ó. Boas voltas, viu, mano? Tá saindo boas voltas, tô satisfeito. Falta melhorar o lançamento só. Cara, eu tô vindo muito agressivo pra não deixar o cara fugir. Na hora de lançar, eu fico com medo de, por estar muito perto, acabar batendo nele, tá ligado? Antes de lançar. Então isso tá me atrapalhando um pouco. Não, baixa não. Tá sem roda lá, tá sem roda. E aí, rapaz? Ah, tá brincando comigo? Isso aqui nem eu. Ô, vai ter que já limpar o sujo daqui a pouco, viu? Porque já pegou 2 litros. Cuidado aí. Aqui, lanterninha ralada na parede principal, que gostoso. É, meus amigos, não é todo dia que a gente rala a ponta da lanterna na parede. Ai, que delícia. É sorte, né? É sorte, né?
welcome. You too? Yeah, sure. Where do you prefer? Okay. You're welcome. Thank you. Welcome, guys. Enjoy. Vou lá pra linha, tá, gente? Beleza. Thank you. Que eu vou entrar. Pode sair? Eu nem freiei pra entrar lá no segundo outside zone. Foi bem rápido como líder, tá ligado? Vou até olhar aqui. Eu acho que foi bem rápido. Muita borracha pra caralho. Eu diria 60 a mais. Lá de lá completo, lá de cá igual, menos a ponta. O lombo tá comendo. Tipo, ele andou muito bem. Ou ele andou longe, ou ele errou, tá ligado? Devagar e com clareza pra eu poder entender. E é só isso que eu preciso saber. Pra saber como que eu vou na próxima volta. Tá bom, pode deixar. Valeu, gato. Deixa que eu dou o comando pra você falar, tá? Não sai falando à toa, não. Porque eu tô sem microfone, não vou escutar. Só quando eu te dar um sinal, e aí? Aí você responde. Combinado.
Here we go. Let's take a look. We got Diego Higa qualifying 10th. Daniel Stuckey in that chase position. That M-Spec performance vehicle, Diego Higa, quickly just slingshots his way into that wall. He's looking great this weekend. Would love to see him advance on. Oh, looks like a tire goes off. We'll have to take a look and run that back, but through that power alley into outside zone three, Stuckey, that does allow him to gain some ground in that last outside zone. Diego Higa, a little correction there. I might have tapped the wall, but let's see. Isso, porra. Pega essa bang então aí, ó. Caralho, passando lindão, porra. Deu um tab, mas ele desceu uma roda no terceiro lado. Absolutely. Here we go. Now Stuckey out front, M-Spec Performance S chassis, Diego Higa. Let's see if he gets aggressive here. And already to the back bumper of Stuckey. Both of them initiating. Stuckey kind of a slow roll into that. And that throws off Diego Higa, but now he works his way up the bank into the power alley. Diego Higa buried in smoke. Now to that third outside zone. Comes Stuckey and Higa. Higa, great chase job. Stuckey, little snap in that last outside zone. We got contact. Yep. It looked like Stuckey hit the wall and Diego was so close. Looks like that front left of Higa. Left for Higa, right for Stuckey, and it looks like Ryan says Higa, and so do the other judges. It's unanimous. Diego Higa in 16. Unfortunately, Daniel Stuckey knocked out. Diego Higa underneath. Passamos? Passamos? Passamos, porra! Caralho! Estamos juntos, dentro, porra! Nós, caralho! Boa, boa. Vamos. Já tá kit pronto, pode bater que não arruma essa porra. Caralho. Boa, caralho. É isso, caralho. Eu já olhei aí, Eric, não, acho que não foi muita coisa não, foi mais a roda, cuidado aí. Eu acho que foi mais a roda. Pegou a frente e trás? É, bateu aqui na parede sozinho antes. Aham, eu vi. Aí depois bateu a frente. Solta aí, rod. Pra caralho. Vai pra lá. Não, botar pra descer o carro, acho que vai precisar. Não precisa? Seja uma caca ali? A frente não vira, né? Tá sempre quebrado, tá aí, ó. Do jeito que ele descer, puxa a traseira. Pode,
Ok. No segundo outside zone. Vou levantar aqui, ó. Tem que chegar pra frente um pouquinho. Não, dele, ah, tá, entendi. Aí deu. Joga mais. Mais? Vai, pode ir. Mais? Vai. Go. Mais pro lado ou pra trás? Pra trás, pra trás. Vai! Vai, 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 vai! Não para não! Mais pouco, mais pouco, mais pouco, guys! Bora! Bora! Tá bom, tá bom! Tem que conferir esse alinhamento aqui, tá? Deixa erguido! Na roda lá! Na roda? Lá atrás, lá do outro lado! Na traseira, pode ser! Pode vir! Atrás da cabeça! Pode andar! É, pra não empinar a traseira lá, ó! O que você quer que eu faça, gato? O cavalete vai na roda de trás, ó! Achou o cavalete? Aqui, ó. Eu acho que ele não cortou nem aqui, mano. Ele que mandou. Então, ô, Eric! Ô, Eric! Ô, Eric! É aquele. Vai arrancar. O que você quer que eu pegue mais? Esse alto no chão aí, ó. A caixa tá boa? Caixa, eu vou testar agora. Ó, o único problema desse amortecedor que vai dar errado nesse carro é que ele não tem regulagem de cambagem superior igual esse foi fabricado. Aham. Tá? Só pra vocês se ligarem nisso. Beleza. Yep. You want to take a picture? Come on, yeah, sure. Yeah. Hello, guys. Tá quente, tá quente. Claro, cara. Tá quente o disco, velho. Tá doido? Tô ligado, tô embaixo. The stuck crashed in the wall, uh-huh, and so I am very close. Tá, yeah, pode apanhar. O cara do pé tá pegando fogo, velho. Long tie rod and suspension. Ah, você tá pegando no... Aperta de fora, Eric. Calma. Sob controle. Where? Só te lembrando. Baixa uma caixa. Só te lembrando. Try and get it fixed as soon as possible. Get back out there. Yeah. Good shit, man. Thank you. Sabe aquele momento que as pessoas falam, você não entende, aí você só confirma e dá certo? Então, foi o que aconteceu agora. Coisa boa. Eu seguro aqui, peraí. Eu seguro e vocês vão trabalhando. Agora eu tô com um bagulho bruto aqui agora. Aqui vai atrapalhar, ó. Peraí, peraí. Assim? Assim tá bom? Assim tá bom? Só apoia, gente. Tô apanhando, tô apanhando. Dentro. Sobe mais? Assim? Você fala o que eu tenho que fazer? Pra dentro e pra fora. Assim? Aí, aí, aí. Que? Aí foi. Ok, gente, tem que ver o que faz. Tô te avisando o que pode acontecer. Baixa, tem sobe. Que cuidado. É melhor montar no carro. Pode soltar? Pode. Já tá na minha mão, já soltei. Já botou o preço, viu? Vou tentar segurar aqui pra você guiar. Entramos, porra! Entramos, porra! Nossa, velho! Que difícil, que pressão! Mano, eu acabei metendo um erro no começo, tirando uma roda pra fora. Isso me deixou muito puto dentro do carro. Que eu, analisando aqui agora, eu vi que saiu uma só. A outra ficou bem em cima da linha. É, mas de dentro do carro, achei que tinha saído as duas traseiras. E isso tava me consumindo, sabe? Tipo, que merda que eu fiz. Aí pra finalizar, eu ainda dei um totó na parede, que foi um totó, não foi uma ralada. Mas beleza. Chegou na volta de chase, na iniciação. Eu dei motor, o carro não acendeu como deveria ter acendido, tá ligado? Eu meio que me embananei ali, eu preciso ver uma imagem on-board. Aí beleza, aí eu chequei que tava de quinta, porque por um momento eu achei que tivesse colocado sexta. Chequei que tava de quinta, aí chutei na embreagem, avancei nele. Aí beleza, baixei 4, continuei ali e tal, foi tudo muito bom. É, só que ele acabou dando na parede e vocês viram aí o que deu, né? Tipo, eu bati nele porque eu tava perto. E aí ele bateu, quando ele bateu a traseira dele voltou, aí minha roda da frente subiu na dele assim, quebrou o tie rods e entortou o coilover. Então, a
gente passou, feliz por isso. Mas a galera tá trabalhando duro agora pra conseguir deixar o carro pronto. Agradecer ao EasyFab aí, que a gente tem o kit reserva, montar o tie rods reserva. Ali tem o Speed também, que a gente acabou de colocar as rodas novas e... Sorry. Vou ter que mandar duas rodas pra fazer manutenção, né? Trocar a borda, não sei como vai ser o proceder disso. Mas acabei de estrear as rodas, estrei na parede. Uma na parede e uma no carro da frente. Mas tá bom, a gente tá no top 16, não imaginava que fosse tão sofrido. Mas entrando é o que importa. Trama, eu quero tirar uma dúvida. Testa a roda. Você acha que eu não testei, velho? Pode marcar aí. Ó, tá, a coisa tá lá. Cavalete. Tem um cavalete do outro lado lá, tá? Que tá alto, né? Você que guardou o óleo, cadê ele? Você que guardou o óleo, cadê ele? Olha quem veio a chave. Ele quer marcar um churrasco pra conversar. Você que guardou o óleo, cadê ele? O óleo que você pegou. Não tem óleo. Acabou o óleo. Então acabou o óleo. Não vai dar pra andar, Diego. Ela vai tomar no teu cu, meu irmão. Vamos pegar o catcan no cachorro. Você abastece lá, lindo, que você é os caras do abastecimento. Não, porque o catcan foi lavado. Eric, esse aqui, ó, tem que aprender a respeitar, viu? Esse aqui, né? É, tá ligado. Tem que aprender a respeitar. Talvez um perdão, te amo a mais, não daria espaço pra ela te encontrar. É, Couto, você não é muito bom na medição, não, hein? Pode ficar por fim? Of 16. Yeah, feeling good? First time, yeah. First time is here? First time. Wow. How's it feel? Six round, bro. Six round try. Yeah, how do you feel? Very good. Yeah? Very good. Car is good, track is good. You like the track? Yes, I like this track. Yeah? You like? Yeah. Yeah, I got my love and hate with it. But it's good. Okay. It's good. It's good, good track. It's, I like the fast tracks. Yeah. I like this. Me too. You're going to love Utah then. Yeah. Utah is such a nice road course. Like super easy, yeah. Fun, yeah. Also for tandems. Cool. So, but now, who's your first round? James? Yeah. Okay. He's fast. Yeah, I know. I know. Mustang. Yeah, I chased him and I was pinned. I was like full throttle. Really? Yeah, I stayed with him, but okay. You gotta be very, very tight with initiation. Stay with him. Just don't let him go. He's gonna be doing Manji, so be aware of that. But okay. Go out there, have fun. He's not gonna play any tricks. He's gonna be 100% and go out there, have fun. Okay. I'm very excited for this competition. Yeah, you should be. It's good stuff. Your English got a lot better since long ago. Thank you. Yeah, I practice every day. I know it's studying because my time is very short, but I need talk every day for living here. This is... Good luck out there. Thank you so much. Do you guys, one of you guys want to hold the umbrella for him? Come on. Come on, yo. Don't think too long. Here we go. There you go. Thank you. Damn, that's so... So I guess... Shut up. So I have a BRC. Really? So yeah, that I'm doing an LS swap on it, so... Cool. That's obviously... I like the idea. Yeah. LS is very nice engine. Bill's gonna blow up. He has a ravenous fan base and he wants to do it for them here in the 16 in the JDM Supreme. Diego Higa, 86. It is Diego Higa. Next up.
has not had his moment yet this year. He has not. He's had some bad luck. But he'd love to go again. And James Dean had some bad luck, but he got a little bit of good luck earlier. Here we go, James Dean, the AutoZone Mustang RTR. He's flying. Yo, he is ripping. Diego Higa right there, though. He's hanging tough into that second outside zone, that power alley. Coming to that third zone is James Dean and Diego Higa. He's right there in that final outside zone. Diego Higa, oh, saves it from going into the wall. That's going to be a major advantage. That's going to be an incomplete, unfortunately. You talk about his moment. BMW over in Europe, the FDR X7 at LZ World Tour. I mean, he's been driving so many different vehicles. So here he is in the Ford Mustang. But Diego Higa initiates very strongly. Look at that. Again, getting that clean air. A little shimmy by both of them, actually. Diego Higa, he is on a tear. Into that power alley, big angle from him. Into that third outside zone. Both of them on it. Now, James, as long as he just finishes the course, he's going to get the victory. Yeah. Even with the great effort by Diego Higa, but just that big mistake. Aconteceu, eu vim forte atrás dele querendo buscar a porta, porque no momento algum eu colei colado, tá ligado? Valeu, gato. E aí eu falei, não, aqui é meu momento, né? E aí eu fiz a transição agressivaça. E aí eu comecei a ver que a parede tava chegando e a fumaça tava começando a me cobrir. Aí eu baixei a 2, voltei o volante e meio que dei, ele não foi, tá ligado? Porque eu demorei muito, eu segurei muito o carro pra voltar da motor, com medo de dar na parede. Tanto é que eu acho que eu dei no cone. Se você acelerasse, acho que você ia bater na parede. Ia dar ali, né? Aí eu me vi numa situação na qual, tipo assim, mano... Vou explodir no muro? Vou me explodir no muro. Caralho, segura, segura. Valeu. Tá vendo tua lead, mano? Isso não, foi, isso bem no muro foi, duas mano. Vezes na lead. Caralho, eu vi, cara. Caralho. Volta linda. Ele não quis acompanhar, né, pra não arriscar. Poxa, eu bati no... Ai, caralho, foi naquele muro grande aí, ó. Muro grande? Muro grande? Você deu os... O último toque deu pra ver bem. Não, trincou minha lanterninha. Three wheels now. No. Hey, how are you? Hi. Good. You know what? You had a great second run. Loved it. This thing's very fast in the corner. The first turn, I'm very comfortable. Yeah. No too much proximity, but the same line, okay. And the part of the track is close. Second outside zone, I'm good proximity. Third outside
30 tight zone, very good proximity. But I try a lot of proximity in the last outside zone. But the moment I transition the car, I look at the wall, a lot of smoke in my face. I down the one gear, and I don't know, I stop, I don't know. And this time, yeah, it's a problem. The second run, amazing. Deixar o carro pronto já pra próxima, né? Alinhar, bater tudo. Vai dar bom. Valeu, mano. Tá louco. Valeu, gato. One more time. Tamo junto. Valeu, Zé Curubu. A culpa é nas viagens loucas, nas loucuras, é vida. Tá bom pra caralho, Zé. Tá doido. Que volta de lead do caralho. Você tá louco, irmão. Dois tá pedindo novo. Ô, vagabundo é tão vagabundo que ele não quis nem acompanhar pra não arriscar errar. Ele é muito vagabundo. Ele tá certo, Zé Faria mesmo. Não, não tem que tá certo. Se no meu rádio falasse assim, ele zerou. Deixa eu dei o meu melhor, tá ligado? Porra, que melhor, que bom. Eu falei, não, agora que eu caguei, agora eu vou dar ali no muro. Tua raiva de longe. Já lançou como? Uá! E dois tá pisando no muro. Transição, ó. Inside e outside, tudo perfeito. Perfeito. Completo. Cachado. Sem raio, cachado. O vagabundo foi tão vagabundo que ele não quis nem acompanhar. Vou mais novo, ficar aqui longe. Mano, vou te falar, foi uma lambida, velho. Nem ralou a roda direito. Ralou. Se liga, passa a mão na roda. Aham, ralou só em cima aqui, ó. O último toque foi grande. Não penou, não. Tá, isso aqui foi a lambida do muro? Eu queria montar o pneu na roda. Último... Quando eu arranhar, me faz uma cagada dessa. O teu último toque foi o mais agressivo. Mas eu posso tragar, não, eles? O último toque, eu vou assistir aqui. O último toque foi o mais balançado. Bro, return the live stream for I saw the my lap. Cara, porque eu achei. Eu vou ver o vídeo agora. Eu acho que eu ia bater se eu não segurasse. Vai ficar da fumaça. Não, a boca dele foi sensacional. Valeu, cara. Back to my room. Olha isso, se tu não espalha ali sozinho, tu ganhava 150%. Guys, eu senti o volante tremer, mano. Pega a minha volta de onboard. Pra caralho. Tanto é que na hora da frenagem lá, pra eu segurar pra não bater, o volante travou. Tava voltando assim, ele... Não, não dava muito ângulo. Talvez quando bateu, zoou alguma coisa a mais que a gente não tem o conhecimento. Depois o Balula vai pegar as imagens on-board pra gente olhar junto, mas... My chase position, bro. Agora. O volante travou. Você vai ver na imagem on-board, a hora que eu tento voltar o volante, ele trava. Aí, tipo, pega um vídeo lá, eu quero muito ver isso. Olha isso aqui, ó. Olha o volante travando. Eu tô vendo isso agora. Diego Higa from Brazil. But James Dean gets the win. He's going against aquecimento. We'll take a short break. Don't go anywhere. More action will return. How are we doing out there, Seattle? Make some noise! We'll be right back. Don't go anywhere. Here, round 6. One chance to win. Two more battles in the top 16. Vai ter aqui uma bolsa pra dentro. Ele não vem. Com a mão esquerda só.
você tá fazendo um tempo, tá ligado? Você não precisa pra lá. Fala pra ele que tem um senhor ali querendo. A mão esquerda levantou, mas não teve força pra subir, tá ligado? Na hora de dar motor, o porra do bagulho não veio, mano. Ó, aí eu vi que foi muito, tá ligado? Aí eu baixei dois e falei, vou chamar. Só que no momento que eu tô baixando dois, era pro volante estar virando comigo. Aham. Porque daí quando eu acelerasse, eu ia estar dentro da linha. Cadê que o volante não vira? Dá pra ver que eu faço força. Como se tivesse duro ou como se tivesse alguma coisa travado. Travado. Você tinha sentido ele travar na hora do armado, tá ligado? Cara, pode ser essas cruzetas que estão travando. Porque eu já dei um folga de novo, gigante. Eu tinha arrumado a folga, não tinha nada no volante. Agora já tá uma folga enorme ali. Assim, eu errei. Uhum. Aqui eu errei. Mas ele não voltou. Mas sozinho. Quando eu precisei salvar, foi um erro, tá ligado? Mas quando eu precisei salvar, eu não tive o volante. Mas eu tava muito pra trás. Aí eu embreiei, falei, vou baixar dois, vou voltar um pouco e vou dar pé no fundo. Por que baixar dois? Porque a dois não ganha no lugar, então o carro vai pra parede. Vai lá, Scott.
cortar aqui, porque a caixa tem que entrar aqui dentro. O agregado original, ele faz uma gota pra dentro, assim, ó. A caixa não pega. Então, se a gente trazer a caixa pra trás, coisa de um centímetro mais, vai resolver o overcenter. Um centímetro é coisa, hein? É uns 10 milímetros que tá fora aqui pelo overcenter que tá dando. Outro, tudo entra, né? Só vai ter que cortar aqui, ó. Só vir cortando ele e encaixando ele pra dentro. Cortando o que você fala? A gente tem que pendurar o motor e descer o agregado fora, pra ficar fácil. Bota ali um suporte ali, um macaco, seja lá o que for. Desce o agregado. Você entra aí, mas pra dentro? É, você faz uma janela só. Aí daí a gente vai fazer o que? Só arromba e solda a arruela depois pra não correr. 10 mil pro centro do furo vai dar onde tá o centro desse furo, é onde está o final da rua. Entendeu?